Olá, você está no quadro Socialmente Falando e hoje você vai acompanhar de perto, muito de perto, o lançamento. É a primeira rodada de descontos especial Noivas, um grupo do Facebook que nasceu por essas idealizadoras que eu tenho aqui do meu lado. É verdade, a Ingrid e a Karina. Tudo bem, Ingrid? Tudo ótimo. Tudo bem, Karina? Tudo ótimo. Lindas noivas, futuras noivas também aqui no Noivos em Foco. Vocês vão acompanhar os casamentos das duas meninas aqui, os seus respectivos, naturalmente. E elas são lindas. Tiveram uma ideia brilhante de montar um grupo que quase em 2 meses tem mais de 3 mil seguidores. Como é que é isso? A nossa ideia foi montar um grupo onde todas as noivas pudessem achar realmente preços de desconto. Afinal de contas, somos noivas e dinheiro tá difícil, meu povo. Então, a gente fez esse grupo e em menos de 2 meses a gente tem quase 3.500 pessoas no grupo, onde, interagindo diariamente e estando aqui nessa feira maravilhosa que a gente conseguiu montar com todos os profissionais. Vocês criaram esse momento, esse encontro, né, que está acontecendo aqui no Espaço Buffet, um encontro de rodada de descontos e acaba sendo uma rodada de negócios. Porque o que eu tive do feedback dos profissionais é que todos eles estão fazendo negócios, ou seja, estão fazendo contratos efetivamente, que é que todo profissional procura numa exposição, numa feira, não é? Então vocês estão felizes com o resultado? Muito felizes, assim. A gente não esperava tanto, a feira cresceu assim muito rápido. A gente hoje tem lista de espera para o próximo evento e a gente está muito satisfeito. A gente está tendo uma positividade de todos os profissionais que chegam para a gente, agradecem para a gente pela feira, pela organização, tudo. Está muito bom a feira. Olha, parabéns, tá, por a criação desse grupo de noivas, né? Essa rodada de descontos, né? Especial noivas que está acontecendo hoje aqui no Espaço Buffet. Parabéns, viu? Obrigada. A gente agradece a todos os profissionais e a todas as noivas que estiveram aqui hoje. Karina? Meu, muito obrigada também, né? Tô satisfeitíssimo, né? Eu espero vocês também no próximo encontro da gente. Se a noivinha quiser falar com vocês, é só no Facebook, é. Rodada de descontos. É isso aí, ó. Tá dado o recado. Parabéns, meninas. Sucesso. Obrigada. Por isso, fique por aí. Você está muito bem. Você está no Noivos em Foco. 7 anos de sucesso. Bem ao meu lado, mais uma empresa. É a 3D Impressão Digital. A Leidiane Santiago e o Paulo são casados aí, trabalhando juntos. Leidiane, tudo bem? Tudo ótimo. Prazer em recebê-los, viu, Paulo? Prazer nosso. Leidiane, vamos falar um pouquinho da 3D Impressão Digital. Que, aliás, temos aqui um banner fantástico, Noivos em Foco, que nos agradou muito, está muito bonito, né? Obrigada. Vocês fazem um trabalho de impressão. Falem dos recursos, das possibilidades da 3D Impressão Digital. Hoje a 3D Impressão Digital é uma empresa nova no mercado, mas está com um grande diferencial. A gente tenta entregar o material num tempo de 24 horas. 24 horas. 24 horas, o prazo máximo que a gente está dando. E vocês tratam também da criação, do design, fazer o layout? Hoje a gente conta com 2 designs na nossa empresa para atender as noivas, não somente as noivas, porque o nosso foco não é só as noivas. Mas os eventos corporativos também. Também, todos os eventos, trabalhamos com campanha, com todo o material publicitário. E pegando também, né, na linha das fotos das minhas de 15 anos e dos noivos, pode fazer grandes banners, não é isso? Grande, a gente conta com a máquina lá que imprime até 3,20 m sem emenda. Opa, que bom, é muito, hein? Bom. É, a gente trabalha com envelopamento de veículos, tudo um diferencial, assim, para não só casamento, mas no contexto geral, né? Olha, muito legal saber disso e muito bom também poder contar com a participação de vocês aqui no programa Noivos em Foco. Sucesso a 3D Impressão Digital, fica aqui a dica, hein? Tá bom, Paulo? Obrigado, muito obrigado aí. Prazer em conhecê-los, até a próxima, tá bom, Leidiane? Tá bom, muito obrigada. Eu espero todos vocês que estão vendo o programa que compareçam à nossa loja, que façam seus pedidos, que com certeza a gente vai ter o maior prazer em atendê-los. Música de qualidade, animação para sua festa, cerimônia, tudo é baile.com. É verdade, temos aqui a Gracinha Quixadá e o Daniel, marido e mulher, né? Tudo bem, Gracinha? Tudo ótimo. Nós estamos hoje aqui participando da feira, rodada de descontos. Excepcional. Muito bom, né? Muito bom, muito bom. Eu faço parte da baile.com, mas com atendimento. Então, assim, eu tenho contato, eu auxilio as noivas.
Eu dou conselho, eu escuto de madrugada o telefonema, se tiver com algum problema. E os meninos fazem a festa. A banda tem toda a formação, né? Como o cliente quiser. Tem. Tem toda a formação, inclusive de dupla até um conjunto, uma orquestra com 11 pessoas. Com metais, estrutura de metal, estrutura para igreja, estrutura para festa, estrutura para qualquer tipo de evento que você possa precisar. Eles têm um diferencial nessa banda que chamou muito a atenção. É uma ideia que vem lá de fora, vem da Europa. E aqui eles estão implantando e já implantaram, que é um cantor mirim. É uma criança que canta no romper da entrada da igreja. Fala isso, que é um pajem cantor, não é isso? É um pajem cantor, que ele, além de cantar, ele encanta e emociona. Então ele canta ao vivo, diante de qualquer situação de uma cerimônia religiosa. Mas ele canta ao vivo? Ele canta ao vivo. Onde estás? Voei por esse céu azul, andei em estradas do além, onde estará? Onde estás? Nas nuvens ou na insensatez? Me beije só mais uma vez, depois volte pra lá. Parabéns por essa ideia, viu? Tá aí, ó. Tá vendo? Com amor, com dedicação, ousadia. E agora é só as noivas contactarem, conhecendo vocês de pertinho, né? É verdade. Nós estamos aguardando, porque nós queremos realizar seu sonho. Se você quer uma empresa séria, com qualidade no atendimento para o seu evento, procure a Alfa Service. Alfa Service, empresa especializada em serviços de manobrista, segurança, motorista e carros para noiva. Sedã médio e grande, Corolla, New Civic, Honda Civic e outros. O responsável dessa grande empresa é Flávio Aragão. Equipe pontual, educada, todos experientes e qualificados. Esta equipe qualificada da Alfa Service faz um trabalho com muito carinho para que tudo saia perfeito. Alfa Service é mais uma indicação do programa Noivos em Foco. E como é que está sendo participar desta primeira rodada de desconto especial Noivos com a Bahia Guardanapos? A Bahia já participa de outros eventos, esse é o maior evento que a Bahia está participando. Está tendo uma aceitação muito boa, a gente trabalha com qualidade e pontualidade, então as meninas não têm do que reclamar. Guardanapos personalizados. Guardanapos personalizados com cara da noiva, exclusivos. Bom, porque a noiva também pode vir com uma ideia e vocês aceitam naturalmente. Com certeza, aqui quem manda é a noiva, ela que diz como ela quer, a forma que ela quer, a cor que ela quer, e a gente tenta fazer com que o sonho dela se realize. Hoje um item super importante é o guardanapo, a mesa. Com certeza, é mais do que um item de decoração, é um requinte, um cuidado com cada convidado da noiva. Uma atenção, um carinho especial. Com certeza. Então quem procurar a Bahia vai ficar realmente muito satisfeito. Muito satisfeito. Entrega rápida? Na data. Maravilha, você está esperando mais o quê? É só entrar em contato, falar com a Ingrid, que é muito simpática, essa empresária de sucesso, tá bom? Felicidades, parabéns. Obrigada. À Bahia. Convido todos a irem prestigiar a Bahia e ver como é realmente o nosso trabalho. É isso mesmo, fica aqui o convite, eu assino embaixo, tá bom? Por isso, fique por aí, você está muito bem, você está no Noivos em Foco. A decoração desta noite do Rodada de Desconto Especial Noivas ficou a cargo de Cazuza Flores Decorações. Decoração em geral, em recepção, buffet, igreja, salão de festas, centros culturais, aniversários, 15 anos, formaturas e casamentos e muito mais. Cazuza Flores faz uma transformação em seu evento em alto estilo, em qualquer ambiente que o cliente desejar.
Participando também desse encontro de rodada de desconto, especial noivas, cantares e banda. Eu tenho ao meu lado a Rafaele. Tudo bem, Rafaele? Tudo ótimo. Uma linda moça, com uma linda voz e com uma linda banda. Vamos falar um pouquinho da Cantares? Vamos lá. Cantares existe há mais ou menos 3 anos, né? E o nosso foco realmente é casamentos evangélicos, né? Trabalhamos hoje em dia também com cerimônias católicas, somente cerimônias. É, e estamos aí participando do evento da Rodadas, né? Muitas noivas estão aproveitando os nossos descontos. Só que nós temos um diferencial, né? Nós estamos fugindo um pouco do tradicional. Estamos trabalhando muito com recepção bem animadas, com vários estilos musicais, bem bacana. Porque na verdade a música cristã tem vários ritmos, não é verdade? Sim, com certeza. E a gente vai buscando de acordo com o mercado, com a demanda do mercado, né? Não é somente casamentos católicos que é animado. Casamento evangélico também posso garantir, pelo menos com cantares e bandas, sim. E a rodada de desconto aqui está sendo muito bom? Ah, muito proveitosa. Adoro participar desses eventos, adoro ver as carinhas das noivinhas, sabe? Assim, felizes com os descontos que elas estão aproveitando. E principalmente a oportunidade da gente estar mostrando o nosso trabalho aqui. E olha que a gente assina embaixo, é uma banda com qualidade. Então você tem ali bons músicos e pode ter de certeza na sua festa cantares e banda da nossa querida Rafaela. Sucesso para vocês, tá bom? Muito obrigada e sucesso para vocês também. É isso mesmo, por isso fique por aí. Você está muito bem, você está no Noivos em Foco. Ficando comum, né? Eu vir aqui, o Noivos em Foco, não é verdade? Tá ficando comum, graças a Deus, né? O espaço aí, como sempre, bombando aí, né? Bombando e hoje participando aqui de um evento fantástico. Como é que você explica? Nasceu há tão pouco tempo, né? Um blog, não é verdade? Hoje acontecendo aqui a primeira rodada de descontos especial Noivos e a sua parceria, você cedendo a casa para este evento. Porque acredita, o que tá achando? É, hoje o parabéns para a Karina e para a Ingrid, né? Por esse evento, para mim é surpresa, ela, muita gente, viu, muita gente, cerca de 700 pessoas aqui hoje, né, visitando aqui, muitos profissionais, né, um evento muito bom para as noivas, né, eu digo para as noivas, muito bom, porque só quem ganha com isso são elas, né. Muito bem, parabéns a você que está sendo um anfitrião, recebendo com a sua casa o espaço, que tem várias casas aqui na Maraponga, não é sempre bombando, sempre fazendo grandes festas, não é isso? É, graças a Deus os profissionais sempre têm procurado a gente, né? Eu acho que pela qualidade, pelo atendimento, pela credibilidade que nós temos, né? O espaço está com 7 anos no mercado, mas vem sempre se dedicando, né, com muita responsabilidade. E todos os profissionais do ramo aí vêm procurando a gente para fazer esses tipos de evento, né, essas rodadas, esses descontos, essas feiras. Muito bom. Parabéns para vocês aí também da equipe do Noivos em Foco. Né, um programa muito bom para noivas, debutantes aí, primeira mesmo. Parabéns. Obrigado, obrigado, querido. Parabéns, hoje. Bem, os lindos buquês que vocês estão acompanhando nas imagens, teve a assinatura da Cris Araújo. Desejaria todo dia a mesma mulher. Por você. Cris Araújo, é uma dica do programa Noivos em Foco. Eu estou ao lado de um elenco, aliás, à frente de um elenco fantástico. Vocês puderam acompanhar no desfile maravilhoso. Vestidos, Leila Rocha, mesmo. Tudo bem, Leila? Tudo ótimo hoje. Vestidos lindos, né? Muito obrigada. É com satisfação que estou aqui hoje, expondo o meu trabalho nessa rodada de descontos. O que você achou dessa noite, do resultado?
Bem, o resultado tem sido muito satisfatório, porque muitas noivinhas que me conheciam até o meu trabalho ainda não tinham ido até o meu ateliê. Mas aí, por conta desse encontro de noivas, muitas já até fecharam o contrato comigo aqui mesmo. Então, muito bom, valeu a pena, hein? Valeu a pena. E valeu a pena acompanhar o seu desfile, lindos vestidos, as noivas estão belíssimas e os noivos também, muito bem vestidos. Muito bem, deixa eu falar com uma noiva aqui que vestiu o teu vestido, só um minutinho. Quero falar com a Ingrid, tudo bem, Ingrid? Tudo ótimo hoje. Então, você que também criou o grupo, você e a Karina, não é verdade? Esse grupo fantástico, rodada de desconto, especial noiva. Mas hoje o vestido de noiva, como é que tá esse gostinho especial antes do casamento? Tá muito bom, a gente veste a camisa de fato e é sensacional. Tanto a Leila como o Jefferson que produziram o make, assim, fundamental, perfeito. Gostou do vestido? Adorei. Tá linda, não tá? Tá assim, ela é. Ah, olha se eu dissesse alguma coisa errada. Olha aí, parabéns, parabéns. Olha aí, gostaram, hein? Gostaram muito do seu vestido e todos gostaram de assistir. Parabéns, viu? Muito obrigada. Agora deixa eu falar com o Jé. Vem pra cá, Jé. Tudo bem, querido? Tudo bem. Maquiador, artista, hein? Talentoso, de mão cheia. Você fez os cabelos, as maquiagens dessas lindas meninas. Fala um pouquinho desse trabalho. E do seu trabalho em particular, do spa do cabelo. Na verdade, a gente procurou transmitir naturalidade, que é muito importante para uma noiva, né, com relação à maquiagem. E cabelo trazendo a tendência, que é cabelos desestruturados, mas sem perder o clássico da noiva, que é o coque. Acho que é sempre importante dar-se um toque especial, né? Exatamente, que é a tendência hoje, são esses cabelos desestruturados. Tá aí uma oportunidade para você conhecer Spa do Cabelo. Então vocês puderam acompanhar, vão acompanhar mais um pouquinho do desfile da Leila Rocha Maison. Cabelo e maquiagem, Spa do Cabelo, os buquês da Cris Araújo. Fique por aí, você está muito bem, você está no Noivos em Foco.